Jogos do Xbox One. Joguinhos legais. Resident Evil, Collection, Call of Duty, Halo Collection, Gears of War, Ultimate Edition, Gears of War 4, Super Lucky Tales, Harry Collection, Harry Play, né? Killer Instinct, Forza 3, Halo. Halo Collection, né? Aqui é o Halo 5, eu disse errado, caralho. E aqui o Mad Max. Uma amostra dos jogos que eu tenho de Xbox One aí pra galera. Quando a coleção aumentar, eu vou fazer mais vídeos. Por enquanto é só. Valeu e foi nessa. Falou. Valeu. Quê?